beleza? Aqui é o Diogo do Ruka Custom. E hoje eu vou estar trazendo para vocês uma review rápida do carvão da Chacal, beleza? Agora vocês vão ficar aí com o carvão acendendo, que eu gravei uma timelapsezinha para vocês. Depois eu vou voltar falando quanto tempo demorou para acender o carvão, como ele é antes de acender e depois de aceso. E vou falar também da quantidade de cima que ele faz, beleza? Galera, vocês ficaram com a timelapse agora. E agora eu vou mostrar aqui um pouquinho do carvão. Eu acabei de pegar esse aqui solto na caixa pra mostrar pra vocês. Então galera, esse aqui é o carvão da Chacal, ó. Ele é um pouquinho mais grosso que os carvões convencionais. E ele pelo jeito não solta tanta cinza. Uma dica que eu dou é, quanto mais preto assim o carvão deixar a sua mão, mais cinza ele vai soltar. Então esse aqui pelo jeito não solta tanta cinza. Já vou mostrar ali eu batendo no prato pra vocês verem. Esse aqui é o carvão, ele é bem lisinho aqui, não tem tanta rebarba e tudo mais. Esse é o carvão da Chacal. Agora eu vou voltar falando pra você o tempo que ele demorou pra acender. Então, como vocês viram ali na timelapse, ele demorou mais ou menos pra acender assim. Não foi tanto tempo, na verdade. Foram 13 minutos e alguns segundos pra acender. E mais ou menos 6 minutos e alguns segundos, 6 minutos e meio mais ou menos, cada lado na panelinha para acender. Como eu falei para vocês, eu vou mostrar agora o carvão, como que ele, quantidade de cinza dele e tudo mais. Vou bater ele no prato aqui e vou ver se ele quebra fácil ou não, beleza? Então galera, esse aqui é o carvão da Chacal, faz mais ou menos uns 20, 30 minutos que eu tô fumando, ó. Ele deu aquela apagadinha embaixo que dá normal, mas não apagou tanto quanto alguns carvões. E eu vou bater aqui no prato pra você ver a quantidade de cinza. 30 minutos, eu não bati nenhuma vez aqui, só pra mostrar pra vocês, ó. Ó, 30 minutos, isso aqui é uma quantidade boa de cinza, não solta tanta cinza. Não é uma cinza que gruda tanto assim no carvão. Ele parece ser um carvão muito bom mesmo. Faz 30 minutos e o tamanho dele quase não diminuiu. Pelo que vocês puderam ver, ó, eu vou bater aqui os outros carvões também. Pelo que vocês puderam ver, ele não é um carvão que parece quebrar fácil. Ele não tem nenhuma ranhura quando o carvão não tá aceso, ele não tem nenhuma ranhura, nenhuma rachadura, como se ele fosse quebrar depois de uns 20 minutos de sessão. Esse aqui, pelo jeito, não vai quebrar e é um carvão muito top. Eu recomendo muito pra vocês, beleza? Então, galera, eu esqueci de falar ali, porque faz um tempinho já que eu não gravo, né? É um carvão muito bom. Eu esqueci de falar pra vocês que... pra vocês deixarem o like, né? Porque eu tô voltando a postar conteúdo agora e o engajamento da página tá bom ainda, mas... com você dando o seu like, você compartilhando, comentando e, sei lá, postando no history e tudo mais pra me ajudar, eu vou estar sempre postando conteúdo cada vez mais pra vocês. E eu só vim avisar mesmo pra vocês deixar o like, que eu tô voltando a fazer conteúdo pra vocês agora. Vou tentar fazer conteúdo todos os dias da semana. Quando eu for sair alguma coisa assim, eu vou deixar sempre conteúdo gravado pra vocês. E como eu sempre falo, vamos fumar!